Dizem-nos, se 5 for dividido em partes, sendo que cada uma é um meio de uma unidade, quantas partes existem? Isto é equivalente a perguntar-nos quanto é 5 a dividir por um meio. Quantas vezes é que o meio vai caber em 5? Então, temos aqui um diagrama e este diagrama talvez nos ajude a obter uma resposta aqui para esta questão. Quanto é que é 5 a dividir por um meio? Ou seja, quantas vezes é que o meio vai caber em 5? Se quiserem, parem o vídeo neste momento e pensem um pouco sobre isto. Muito bem, vamos então fazer isto juntos. Então, temos aqui uma reta numérica e também temos aqui esta barra. Reparem que esta barra aqui vai de zero aqui na reta numérica até 5. Depois, dividiram cada unidade, reparem que entre 4 e 5 vai uma unidade, e dividiram esta unidade em duas partes, ou seja, dividiram em metades. Temos aqui uma metade, uma metade da unidade, depois temos aqui... Outra metade, cada um destes retângulos, vai ser 1 um meio. Então temos aqui quantas metades entre 0 e 5? Ou seja, quantas vezes é que 1 um meio vai caber em 5 unidades? Então temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 caixas, 10 meios. Isso quer dizer que 5 a dividir por 1 um meio vai ser igual a 10. Ou seja, 1 um meio cabe 10 vezes em 5. Ou que também é a mesma coisa que pensar que quando nós dividimos 5 em pedaços de comprimento 1 um meio, vamos obter 10 pedaços. Muito bem, vamos então fazer outro exemplo. Perguntam-nos se 3 unidades forem divididas em partes, sendo que cada uma é um sexto de uma unidade, quantas partes existem? Isto é equivalente a perguntarmos-nos quanto é que é 3 a dividir por 1 um sexto, ou seja, quantas vezes é que um sexto vai caber em 3? Ou, ainda dito de outra forma, se nós dividirmos 3 em pedaços de tamanho 1 um sexto, quantos pedaços é que vamos obter? Se quiserem, parem o vídeo neste momento e pensem um pouco sobre isto. Muito bem, então temos aqui um diagrama. Temos aqui estas bolas que representam cada uma delas uma unidade. Cada unidade foi dividida em sextos, em pedaços de tamanho 1 um sexto. Aqui temos um sexto, aqui temos... 1 um sexto, depois aqui temos outro sexto, outro sexto, outro sexto, outro sexto. Reparem que esta bola aqui foi dividida em 6 partes iguais. Então temos aqui 1 unidade, 2 unidades, 3 unidades. Cada uma destas unidades contém 6 destas partes. Então, quantas vezes é que um sexto cabe em 3 unidades? Cabe 6 vezes, depois mais 6, que dá 12, mais 6, que dá 18. Cabe 18 vezes. Nós também podíamos contar um, mas na prática vai ser. 3 vezes 6. E isto faz sentido. Reparem, cada unidade foi dividida em pedaços de tamanho 1 sexto. Isto aqui é 1 sexto. E obtivemos 6 1 sextos. Então quer dizer que 1 sexto cabe 6 vezes numa unidade. Então em 3 unidades vai caber quantas vezes? Vai caber 3 vezes 6. Ou seja, 18 vezes.